forte na jogada, também fui forte nele, não foi minha intenção jogar ele na placa, simplesmente dar o jogo de corpo, até porque o juiz falou que foi um jogo normal, ele me deu cartão porque deu uma confusão ali, e o time do Palmeiras é, pô, time bom, muito bom, muito qualificado, a gente tentou igualar na disposição e tentou jogar.